E aí, meus amigos, San0079, beleza? Eu vou ver uns vídeos aí hoje, mano. Vou ver uns vídeos aqui hoje. É, olha que eu sou Madruga com calção de banho. E como sabe que é meu pai? Pela grossura das pernas, ó. Da hora. É mesmo? E tá plantando bananeira, né? Mas não são as mãos, são as pernas. São as pernas. Isso é verdade. São as... Ficou da hora esse desenho. Tá parecendo uma vareta de calção. Chaves. Digo... Quem lhes deu permissão de pegar isso? Foi o Kiko, foi o Kiko. É que eu queria ver fotos de quando o senhor era jovem. Ah, não seja burro, Kiko. Naquela época ainda não tinha nem inventado a fotografia. E quantos anos você acha que eu tenho? Todos. O quê? Não, Chaves, não exagere. O seu Madruga não deve ter mais do que uns 50 e tantos. 50 e todos. Está muito enganado, Chaves. Eu não passo dos 40. Ah, seu Madruga, estamos falando de anos, não de quilos. Eu quero de abacaxi. Não tem de abacaxi, só tem de laranja, limão e tamarindo. Então me dá um de laranja e outro de abacaxi. Não tem abacaxi. Bom, então me dá um de laranja, um de tamarindo e outro de abacaxi. Abacaxi não tem. Ora, não se irrite, credo, me dá um de abacaxi, pronto. Se você pedir outra vez abacaxi, eu te refresco os miolos, sabia? Bom, e do que é que tem, então? Laranja, limão e tamarindo. Abacaxi, não? Não. Tem certeza? Já perguntou e tudo? Se fui eu que fiz. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos ver do que eu quero. É, vamos ver. Qual que você me recomenda? De abacaxi. Não, você me deixa confuso, seu tonto. Tá bom, está bem. Eu quero desse aqui, ó. Não, desse não. Por que esse que não vai me dar desse? Não, desse eu não você posso. Você tem que me dar desse, ó. Não, esse eu não posso dar porque não... Escolho, não, que... Ai, não. Cale-se, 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 você me deixa louco! Como sou eu quem vai pagar a conta, eu vou tomar a droga do refresco que me der na telha! Sai daí! Só faltava essa, como não? Vou tomar e pronto. Sabe, essa aí é a água que eu uso para lavar os copos sujos. Oh, e agora? Quem poderá me defender? Quem é? Eu! O Chapolin Colorado! Nossa, eu sou barriga. Ah, bem, quando ele voltar, diga: quê? Ele saiu pra quê? Pra rua pra procurar trabalho. Pra rua pra quê? Procurar trabalho. Procurar o quê? Procurar. Ah, isso não enche. Aqui eu não posso. Acho que ele devia ter feito tipo a água. Claro que não, porque como se ele estivesse embaixo da água. Ia ficar mais legal, eu acho. O senhor é barrigudo, mas é diferente, né? Igual no desenho do Bob Esponja. O que eu quero dizer é que eu não posso imaginar o seu Madruga procurando trabalho. Eu muito menos. Ah, é como eu dizia. Vejam isso, crianças. Esta é a figura de um homem que caiu até a sarjeta. Não é mesmo, seu Madruga? Sim. E sabem por quê? Porque não conseguiu arrumar trabalho. Ao contrário. Porque consegui arrumar. Então, como explicam a presença nesta cabana de um cachimbo que tem gravadas as iniciais
Estão rindo de quê? Ninguém está rindo de nada. E menos quando este cachimbo revela que o criminoso esteve ou está aqui. As duas coisas. Você tem razão. Eu? Como está o café? Uma droga! Então por que está oferecendo? Chapolin, encontrei uma pedra folgada. Mande trabalhar. Não se esqueça. Da hora, tô louco. Nossa, vixe. Esponja. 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 Chave esponja. Esponja. Sente-se mal? Não. Mas o caso é que hoje eu não ganhei nenhum tostão. E assim, ganhei 100 cruzeiros. Ganhei 100 cruzeiros da dona Florinda para varrer o pátio. Pois eu te invejo. Ficou com dó. Toma. Mas que fique bem varrido, hein? Foi parar o bendito transistor. Chaves, por que o seu Madruga me agradeceu? Sabe o que, que é? É que ele pensa que... Nossa! Já chegou o disco voador! Engraçado. Ficou da hora, velho. Ficou perfeito. Onde está? Onde está o meu disco voador? Não seja burro. Eu estou falando do seu barriga. O quê? Eu tô falando do meu brinquedo! Mamãe! Já se foi o disco voador! Ao contrário, já chegou o disco voador! É nada, já se foi o disco voador! Não, já chegou! Já se foi o disco voador! Não! Já se foi! Já chegou! Já se foi! Já chegou! Já chega! Estão brincando ou estão tentando? Digo, o senhor conseguiu ver o disco voador? Digo, não? Digo... Ora, eu só quero saber o que disse aquela velha. Nossa, vai Florinda. Devolver o meu violão ou não? Olha... A quem se você refere quando diz aquela velha? Ora... A minha viola, que é uma viola muito velha. Como a senhora pode ter notado, né? É um violão muito vulgar. Claro, é que todas as coisas se parecem com seus donos. Como disse? Que todas as coisas se parecem com seus donos. É, a propósito, essa vassoura é sua, não é? Chaves, não seja grosseiro. E por quê? Como? Por quê? Está dizendo que essa vassoura se parece comigo? Bom, na verdade, a vassoura é um pouco mais magrinha. Chaves!
Não sabe que essas comparações são ofensivas? Mas as vassouras não entendem. Chaves! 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 Ó, o bestão. E agora, por que está chorando? Porque não viu que a bruxa do 71 jogou no chão o chapéu do seu pai? E? Como isso? Se seu pai usar agora, vai virar sapo. Chaves, o que você tem de burro, você tem de burro! Ah, olha, Chavinho, o que você devia fazer era pegar o chapéu da bruxa do 71 e atirar bem longe para tirar o feitiço. Sim, pro seu pai não virar sapo, né? Claro! Muito bem, Chavinho, agora gostei! Bem feito! Espera um pouco pra ficar velha. Eu estou falando com a vassoura e não com a bruxa. Tesouro! Mamãe? Ai, desculpe que eu te confundi com a dona Vassoura. Só por causa do chapéu? Ah, vai dizer que... Chega! É melhor não falar mais nada. Essa dona... Parece o quê? Parece a dona Clotilde com esse chapéu. Outra, por quê? Eu também me com licença. Pois preste atenção no que eu vou te dizer. Não te empresto a minha mãe. Chega aqui com a calma. Ouviu bem, Chaves? Não te empresto a minha mãe! Pro senhor, sim. Mas o que é isso, tesouro? Pra que todos esses gritos? Que brisa, velho. Professor Girafales. Dona Florinda. Que milagre, senhor, por aqui. Vim lhe trazer este humilde presentinho. Outra vez, flores? Ai, mamãe, mas o professor parece que não sabe comprar outra coisa. Sempre flores, flores, flores. Mas acontece que... Por que um dia ele não traz chocolates? Outro caramelos? Outro dia um relógio de ouro? Outro dia um casaco de pele? Outro dia um carro último tipo? Enfim! E aí, Cojuaru, beleza? Não ligue pra ele, professor Girafales. É que o que atuar a fazer piada? Eu já percebi. Mas não gostaria de entrar.
tomar uma xícara de café. Outra vez café? Tesouro! É por isso que ele sempre te traz só flores. Ficou da hora esse desenho, velho. Ai, se você soubesse como eu sou tão carinhosa, tanto, tanto, que eu te quero. Ai, bom dia, seu Madruga. O que é que tem de bom? O que é? Foi mal de negócios? Não, não. Péssimo. Bom, é que só o senhor ocorreria de bolinhos, confetes, Chaves, Bob Esponja, língua de sogra e todas essas coisas, quando não estamos no carnaval nem em festas juninas. Pois é, mas sabe, não é isso. A senhora não sabe que é proibido vender bombas, rojões, eu acho que ficou muito legal, velho. Etc, etc, etc. Sim, ficou da hora. Já sei que está proibido. E muito bem proibido. Como? Porque isso é muito perigoso. Ah, não, pera um pouco, pera um pouco. Os rojões podem ser perigosos, mas as bombinhas são insignificantes. Veja, só... Ai, perdão, dona Clotilde, eu não quis assustá-la. Não diga nada, seu grosseiro. É que... Bruxas! O quê? O que disse? Eu disse bruxas, porque vendo rojões, bombinhas e bruxas. Ai... E essa aqui, quanto custa? Não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhar com os amigos e dar aquele like. Ficou da hora, mano. Achei muito louco. Caraca, ele fez um monte, mano. Mais de hora. Ó, esse aqui é do Chapolin. Eu só vim aqui perguntar se não tinham visto o meu gato. Tem quatro patas. E dois olhos? Sim, sim, é esse mesmo. Onde está? Pra onde ele foi? Ai, Kiko, mas que burro você é. Mas todos os gatos têm dois olhos. Eu uma vez vi um gato com um olho só. Era cego? Não. Um fenômeno? Também não. Então por que viu o gato com um olho só? Porque eu tapei o meu outro. Agora vamos ver. Me dê um golpe. Como? Como quiser, eu vou me defender. Então, sou o que falou. Não desse jeito. Isso é boxe, não luta de mulas. Tá bom. Desta vez eu te acertei direitinho, né? Mas espere até que nós dois estejamos em guarda. Tá bom, mas não se irrite. Vamos lá, ponha-se em guarda. Isso, isso. Agora sim, agora sim. Me dê um golpe. Viu só? Você só precisa... Já aprendi! E eu também, Charles. Bem, esta representação teatral foi montada e dirigida pelo seu Madruga. Mas, por favor, não caçoem dele. Talvez a vocês o trabalho dele pareça tolo, inútil, comum, vulgar... Sim... Concordo, mas é que devem levar em conta que se trata de um indivíduo sem nenhum preparo. De um pobre diabo que nem sequer concluiu o primário. De um pobre infeliz que mal aprendeu a ler e a escrever. De um rei... Um João Ninguém. Deixa-me continuar, seu Madruga. De um João Ninguém. Professor, já chega. Eu não terminei ainda, seu Madruga. É por isso mesmo, é que eu não gosto de ser elogiado em público. Oi, Jana, boa noite, beleza? Que foi, meu querido Satanás? Nossa, o que Gary. Está fazendo com este animal? O Gary. Nada. Eu perguntei ao cão. O que será que ele quis dizer? Levou o quê? A bicicleta! Nossa, quem a levou? O Chaves! Nossa, pode ser atropelada por um carro. O que foi? O Kiko disse que a mãe dele disse pra ele dizer pra mim, pra dizer pro senhor que o Kiko disse que a mãe dele disse pra ele dizer pra mim, pra dizer pro senhor que eu me enrolei. Bom, mas o que foi que ela disse, afinal de contas? Quê? O quê? Pra que eu te mandei? Pra eu dizer pro Kiko que o senhor disse pra mim, pra ele dizer pro Kiko, pra ele dizer pra mãe dele que o senhor disse pra mim. Ai, que cara, eu... Esse cara que me deixa louco. É que ninguém tem paciência comigo. Mas sabe de uma coisa? Eu queria celebrar meu aniversário em fevereiro,
E não vou poder fazer isso. Por quê? Ficou da hora. Porque nasci em setembro. Ah, sim. Vocês vão dormir? Eu vou ver se consigo. Eu tomei tanto café e quando tomo muito café não posso dormir. Comigo é o contrário. Quando estou dormindo não posso tomar café. Não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhar com os amigos e dar aquele like. Ah, ficou da hora, velho. O cara foi criativo demais. Ficou muito bom, mano. Ficou da hora os personagens, quando combinou, né? Agora isso aqui já fez em anime, ó. Vamos ver. A gente brincar se de ir à festa! Como se brinca disso? Olha, faz de conta que vamos a uma festa, né? E que eu estou com um vestido novo e que a festa vai... E que na festa tinha muita comida, que tinha muita gente e muita comida, que tinha muita dança e muita comida. Esse aqui, ele fica mudando o estilo toda hora, né? Para! A única coisa que sabe pensar em comida... Não é verdade. Também penso em comer a comida. Já ficou da hora também. Olha, Chaves, tá praticamente no mesmo. E você estava pensando no quê? Que eu ia pra festa e que estava muito bonita. Tipo, Chaves mangá, né? Então, cada um pensa naquilo que lhe faz falta. Chaves mangá. Você está cercado, Chaves. É melhor que se renda. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Bom, foi você quem pediu. Não pensei que estivesse carregado. Eu só vim aqui perguntar se não tinham visto o meu gato. Tem quatro patas. E dois olhos? Sim, é esse mesmo. Onde está? Pra onde ele foi? Ai, Kiko, mas que burro você é. Mas todos os gatos têm dois olhos. Eu uma vez vi um gato com um olho só. Era cego? Não. Um fenômeno? Também não. Então por que viu o gato com um olho só? Porque eu tapei o meu outro. Eu quero um de tostão. Oh, com muito prazer, senhores. As tortinhas. Aqui está um tostão, obrigado. Ah, obrigada, senhor. Pastelzinho. Olá, dona. Olá. Quer me dar um de 50 centavos, por favor? Pois não, meu senhor. Tome, aqui está. Obrigado. Aqui está o dinheiro. Pastelzinhos. Que bom. Oi. Pastelzinhos. Vai comer. O que houve? Ele está com gosto de sabão. Mas claro, pois se foram feitos com espuma de barbear do creme do meu pai. Chavinho, viu só que este burro comeu o pastel? O que está fazendo com este animal? Nada. Eu perguntei ao cão. O que será que ele quis dizer? Quer dizer que este é o famoso Rachacuca. Rachacuca. Só de olhar esse cartaz já não dá medo. Medo desse pobre diabo? Ai, e nós temos que terminar de colar esses cartazes pelo povoado. Você nos ajuda? É claro que sim. O que está fazendo aqui? Nada. Eu queria saber se já terminaram de colar os retratos do... Pô, será que tá com medo? Ora, esperem, não vão embora. Ainda falta colar muitos cartazes aqui. Vocês vão embora, sim? Ah, tá certo. Vocês não querem trabalhar, né? Tá bom, eu sozinho vou colar todos os que faltam. Por que vocês também não me avisaram que tinham trazido alguns cartazes coloridos?
É o retrato de uma outra pessoa que não se parece nem um pouco com o senhor. Ao contrário. Eu acho que é muito parecido comigo. Não, esse é o senhor de barbas e careca. De barbas? E careca? Sim. Ah, é? Agora me diga uma coisa. Por que mantinha prisioneira a Flor Marina? É que... Conto pra ele? E se ficar nervoso? Ficar nervoso? Trancaram uma garota? Eu insisto em saber por que que fizeram isso. E se eu não disser? Alma negra? Eu mesmo. Capitão de todos os corsários dos sete mares. Ou melhor dizendo, dos seis mares, porque um já é Mar Morto. Você conhece o Mar Morto? Claro. Eu o matei. Você conhece o Mar Vermelho? Você o pintou. Eu pintei com sangue. E aí, Leão? Virei, Leão? Você sabe de uma coisa? Eu queria celebrar meu aniversário em fevereiro e não vou poder fazer isso. Por quê? Porque nasci em setembro. Well, a você não te ocorreu nada para escapar? Sim, tem uma boa ideia. Super Sam. Se você cair com a cadeira e tudo, com a queda se afrouxam as cordas e você pode se desamarrar facilmente. Very good idea, very good idea. Mas por que não pensar em cair você? Porque fui eu quem teve a ideia. Mas eu não quero cair, meu. De qualquer modo, vai ter que cair. Oh, yeah. Yeah, oh, yeah. No. Sim, porque vou te empurrar. Não. Lá vai. Não, Chapolin. Não! Não. Viu só? Foi muito fácil. Oh, yeah. Oh, very nice, very nice. Olha, Chapolin, o que você achar de agora desamarrar a mim? É exatamente isso que eu ia fazer. Por favor. Help! Você sabe de uma coisa? Eu queria celebrar meu aniversário em fevereiro. Caraca, de novo. Não vou poder fazer isso. Por quê? Ele fez várias versões. Várias versões. Ideias que de repente passam pela cabeça das pessoas. É muito desconfiado, alma negra. Um homem prevenido vale por dois. E ultimamente eu não confio nem na minha própria sombra. Eu não disse? Você acabou. Da hora, né? Muito legal. Deixa eu ver aqui da briga lá dos caras lá do... Eu acho que isso a gente já viu já. É o Super Xandão? Sim, é o Super Xandão, o último herói da Terra. Pra quem não sabe, meu nome é Xandão, sou fruto de uma vontade divina e o último herói da Terra. No final dos tempos, deixa comigo. Com o apocalipse só vai acontecer pros perdedores. Meu Deus, e se a gente morrer, Xandão? Eu acho que no fim da escuridão tem Xandão. Se capotar, só segura no braço do Xandão que ninguém morre. E toma esse Double Vice. Calma, o bagulho é louco, né? É assim que funciona. Toma, né, cara? Como é que o cara teve a coragem de fazer um bagulho desse, mano? Eu vou te bater muito, seu otário. Vixe, vai dar força, hein? Meu Deus. Nossa. É gritar, vai. Quebra a cara dele, Xandão. Sem pressão, aqui é Xandão. Corre de mim não, rapá.
seu otário. Vai chocar o mundo. Toma. Aí, ó. Chocou o mundo. Foi impedido, como você está? Meu, o que a Chiquinha tá fazendo no telhado? Pupô, por favor, parem de brigar. E vamos até o restaurante da Dona Florinda. Me ajuda, Ted. Que isso? Do nada, que isso? Que isso? Estou apaixonada por você, Ted. Xandão, o Pupô é mais forte que você. Vou dar um papo pra você já, tá? Estilo Mike Tyson, irmão. Pupô quebrou sua cara. Você tá querendo me estressar mesmo, irmão? Pelo amor de Deus, velho. Eu vou tentar manter a calma aqui porque é foda. Você tá forçando, né? Cê madruga, vamos parar o restaurante. O Pupô falou que vai levar a gente. Essa vila aí não vai vender não nunca. Não se intromete, mestre linguiça. Ai! Essa vila não vai vender nunca, mano. Já demora pra vender essa vila aí, velho. Não se intromete, mestre linguiça. Ai! Pessoal, vamos todos até o restaurante da Dona Florinda. Queria muito comprar essa vila, velho. Sim, Ted, mas antes tem que falar com o senhor Barriga. Então vamos logo no restaurante. Nossa, a Chiquinha tá feia, né, mano? Sim, Chiquinha, mas eu gostaria de saber o que está acontecendo agora no restaurante. Menino da culpa corte, dentro da mala, voltando forte, dentro da sala, e tu se morde, porque os caras, pra todo dia com as putas loucas de bala, uma revoada, tem dois. Ixi, mano. Zoado, velho. Usa aquilo que vai te fazer, essa piranha oriçada. Ah, não. Que merda, Lula, para, mano. Para com essa coisa. Lula, quero te dar meus parabéns, o senhor canta muito bem. Muito obrigado, Bolsonaro. Meu amigo. Quer dizer que o Ronaldinho e o Neymar querem comprar a vila? Exatamente, não só o Ronaldinho e o Neymar, mas tem um time de futebol inteiro querendo comprar a vila. Entendi, professor. Vou mandar agora mesmo. Um funcionário de caminhonete buscar todo mundo. E quando todo mundo chegar, eu faço um leilão. Pastel, não me diga que o senhor também veio comprar a vila. Isso mesmo, senhor Barriga. Então vamos entrar, que daqui a pouco vou fazer um leilão. Olha o Kiko, olha o Kiko. Kiko Pagodeiro. Meu Deus, não sabia que o Kiko cantava tão bem. Quer dizer que o senhor Barriga vai mandar um caminhão vir buscar todo mundo? Exatamente. Ele falou que vai mandar um funcionário vir buscar todo mundo para levar a gente para o restaurante. E o que fazemos agora para matar o tempo? Isso aqui! Começou. Virou. Virou de vez. O que fazemos agora para matar o tempo? Isso aqui! Toma! Toma! E aí, Lula? Quero ver você cantar minha música, O Homem da Estrada. Eu vou cantar essa música para você, Mano Brown. O homem na estrada recomeça a sua vida, sua finalidade, a sua liberdade, que foi perdida, subtraída. E quer provar a si mesmo que realmente mudou, que se recuperou e quer viver em paz, não olhar para trás, dizer ao crime nunca mais, pois foi força. Leva a testa aqui! Isso aqui tá virando bagulho! Exatamente! Aqui não é lugar de bagunça, Mano Bel. Por favor, mais respeito. Ninguém tá bagunçando aqui não, tá ligado? E fala direito comigo, senão eu vou chamar você pras ideias, tá ligado? Tá ligado? Ninguém tá fazendo bagunça aqui, estamos apenas cantando. Ok, Lula, eu entendo, mas agora eu vou fazer um leilão. Depois vocês cantam. Começa logo esse leilão. Sim. Uma forgada. Uma forgada. E qual seria esse favor? Por favor, vai até a vila.
E traga o Ronaldinho e o Neymar até aqui. Quer dizer que o Ronaldinho e o Neymar também querem comprar a vila? Exatamente. O Ronaldinho e o Neymar. E também uma galera imensa querendo comprar a vila. Me dá a chave do carro pra me buscar a galera. A chave do carro está no contato. Peça lá fora, mano Brown. É com aquele caminhão que você vai buscar o pessoal. Ok, senhor Barriga. Eu vou lá buscar a galera. Não esqueça de abastecer o caminhão, por favor. Vou aproveitar e fazer um show lá no Parque de Ibirapuera. Vixe, Joelma. Vixe. Caraca, que... Não. Chaves tá achando o bico. Receba, cara. E aí, Rick, beleza aí? Receba, caralho! Nossa! Sou da Bahia, Nordeste, Brasil. Tem que me respeitar, pai. Quer fazer o favor de se retirar do meu restaurante, seu moleque, sem graça. Receba, caralho! Meu Deus, alguém faça alguma coisa. Esse moleque é muito folgado. Pode deixar, Silvio Santos, eu vou dar um jeito nesse moleque. Dá uma surra nele, Bolsonaro. Vai embora daqui agora, senão eu quebro a sua cara. Receba, que o cara é da luva de prendeiro. O melhor do mundo. Canalha, pega! Toma! Ai. Pronto, Silvio Santos, já resolvi o problema. Tá bom. Senhor Maria, começa logo esse leilão, pelo amor de Deus. Agora não, Chaves. Só vou fazer quando o Mano Brown trazer a galera. Só queria saber o que a galera está fazendo agora na vila. Cheia de mania. Ixi, olha lá. Toda bem rosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito, faz o que quer de mim. Domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Quero deixar, você não quer. Não quer. Então me ajude a segurar essa vaga gostada em você. Então me ajude a segurar pagode. Essa vaga gostada em você. Estou na guardada, quero ir no cinema, você não gosta. Um motelzinho, você fecha a porta. Então me ajude a segurar essa vaga gostada de você. Então me ajude a segurar. Eu acho que tinha sambando. Acabei de chegar aqui agora na vila. Ótimo, Mano Brown. Tragam eles pra cá o mais rápido possível. Ok, seu Barriga. Vou mandar todo mundo subir na caçamba do caminhão. Ai, cara. Ih, chegou mais um maluco. Ok, seu Barriga. Vou mandar todo mundo subir. Chegou mais. Mano, é muito caro que ele põe, velho. Chegou o caminhão, galera. É muito maluco, mano. Mano Brown, dos Racionais. Salve, Mano Brown. Como vai você? Quero dizer que é você que vai levar a gente para o restaurante. Isso mesmo, professor. Eu vou levar todo mundo na caçamba do caminhão. Que ótimo. Eu vou falar para todo mundo subir na caçamba do caminhão. Por favor, pessoal. Todo mundo agora para a caçamba. Na língua. Dia 1, quero treinar, tô 3 dias sem treinar, 2 dias mais ou menos. É muito difícil você
manter uma rotina fora de casa. Toguro, que prazer te ver. Ô pai, tá bem? Estou ótimo. Não me diga que você também veio comprar a vila. Isso mesmo, pai. Eu vim comprar a vila pra fazer um projetinho. Sim, mas primeiro vamos até o restaurante falar com o senhor Barriga. Vamos. Vou assumir esse compromisso com vocês aí, fellas. Vamos até o restaurante, Toguro. Leva a gente de caminhão. Tá ligado? É vamos, é marcha. É marcha. Noite, é marcha. Porque você quer que o Toguro dirija o caminhão. Porque eu vou fazer um show em cima da caçamba. Eita, olha quem encontrou ali. Ei, mutante, o que você tá fazendo aí? Olha aí, caralho. Olha, Toguro, beleza, irmão? Beleza, irmão, o que você tá fazendo aí? Tudo certo, pô. Matou. Chocou o mundo. Olha o Silvio. Ixi, esse cabelo aí tá esquisito, Silvio, hein, mano. Olha o cabelo. Soltou a franga. Chegou mais tudo certo, pô. Meu Deus do céu. Quem fez isso com o Kleber? Nossa, pai. Quem fez isso com o meu brother? Da onde que veio essa bomba? Olha o carro. Parece que chegou mais um comprador da vila. Chefe, a pergunta que eu te faço é a seguinte. Posso executar a missão? Chega aí, mano. Zoeira, cara. Zoeira, mano. Chega aí, pô. Nossa, é o Júnior do Breio da pegadinha. Nossa, pai. Agora que o Júnior quebra a cara do Popô. E aí, professor Girafales. Eu vim comprar a vila. Gostaria de falar com o seu Barriga. Cadê ele? O seu Barriga não está aqui. Ele está no restaurante. E se liga. Eu também vim atrás do Popó, tô sabendo que ele tá aqui pela vila, tá ligado? E eu vou quebrar a cara dele, que agora não vai ter mais pegadinha não, não vai ser brincadeira não, tá? Tem nada combinado não. Eu concordo com você, Junior do B. O Popó merece muita porrada. Quando eu pegar, vai ver só, vou atropelar, tá ligado? Não vai ter brincadeirinha não. Não vai ter brincadeirinha nem toalha pra atrapalhar não, tá? Se você fosse homem, pô, você vinha pra cima de mim, seu cu de cachorro. Ô, louco. Vem de frente, vem. Anão. E aí, pai? Se relar a mão nele, o barato vai ficar louco do seu lado, pai. Você tá maluco? Você vai apanhar. Você que tá desacreditando de mim, pai? Vou quebrar a sua cara. Eu sabia que tu ia arrebentar a cara desse anão, na moral. Sabia. Parabéns. Parabéns mesmo. Eita, pô. Nossa. Deu mole, mano. Deu mole, cara. Pô, fala sério. Aí sim, pai. Agora vamos até o restaurante da Dona Florinda. Aí sim, pai. Acabar nunca essa parada aí, velho. Rapaz. Vamos ver aqui uma comida aqui, mano. O cara vai pegar mel. Vamos ver esse cara pegando mel. Depois eu separei umas comidas indianas também pra nós ver. Primitivo, deixa eu ver se esse cara vai demorar muito. Ah, tá ali, ó. O bagulho tá ali. Eita, poxa, mano, tem abelha pra caraca, velho. Eita.
Eita, mano. Taca fogo. Vai tacar fogo, maluco. Taca fogo. Vai ter que pôr palha, né? E folha verde, ó, que é pra sair a fumaça. Fez o fogo. Olha, ele fez o fogo do jeito antigo, ó. Os palitinhos. Fez rapidão, né? Que lá tá seco, né? Seco pra caraca. É fumaceiro da boa. Ih, as bichas já ficam tudo ouriçadas. E o cara vai ficar aí? No meio das abelhas? Doidão, mano. Sem camisa no meio da... Você tá maluco? Mas as abelhas faz esse negócio aí, mas não, que eu saiba, elas faz dentro de alguma coisa, né? Fizeram no galinho assim, ou é dentro de cupim, ou dentro de árvore. Eu não sabia que ela fazia assim em qualquer lugar assim, não. Os outros vídeos que eu vi tirando mel assim, foi ela, esse negócio aí ficava dentro de alguma coisa, tipo buraco dentro de, no meio das pedras assim, um vácuo. Rapaz, mas já tá no esquema aí, né? Já tá no esquema já. Já comeram mel assim, puro assim? Desse negócio aí? Será que é bom, mano? Será que comer mel assim é bom? Não taca fogo aí não, filho, porque esse mel aí deve ser um mel puro, né? Inflamável, né, Jana? Assim, o mel assim é inflamável, né? Aí tá com os filhotinhos tudo ali, ó. Caviar, caviar de abelha. Caviar de abelha. Direto do favo, não? E como é que tá com a fogo, então? Só o mel puro? Ele vai tacar fogo. Acho que ele vai fazer algum... uma vitamina aí, alguma coisa. Fui, meu brother, amanhã cedo levantar 5 pra meu pai fazer um exame. Beleza, Léo? Beleza, mano, vai lá, bom descanso lá, bom. Boa sorte aí, você amanhã aí com seu pai aí, beleza? Cuida do véio aí, mano, cuida do véio que tem que cuidar mesmo. Eu não vou ficar muito também não, mano, eu tô bem cansado, cara. Vou tentar dormir um pouquinho cedo hoje pra ver se eu consigo ir pra academia. Daqui a pouco eu encerro a live. Ah lá, ó, ele vai tipo ferver ali pra poder tirar o mel, é, sei lá. Esse negócio aí come, né? É tipo uma cera, né? Mas ali tá cheio de filhote, de... cheio de filhotinho de abelha. Vai comer também?
Tudo, tudo se aproveita. Agora ele vai lá, vai dar uma chuchada lá pra apertar o cogumelo. Vai apertar ali pra sair o meu. Eita, mó briga pra tirar o meu. O bagulho tá cheio, mano, ó. Dando as dedadas e o meu caindo. Tá caindo fora, seu burro. Ah lá, tá caindo fora. Presta atenção. E já vai azedar. Depois põe a saliva. Vai azedar o mel. Azedou. Azedou, azedou, azedou. Será que tomar café com mel é bom? Acho que não, né? Fica esquisito, né? Porque o mel, ele tem um sabor, né? Ele não é só doce, ele tem um sabor, né? Aí deve mudar o café, né? Já tomou, já? Café adoçado com mel? Eu já tomei chá. Chá com mel, assim, eu já tomei. Adoçado com mel. Talvez manhã. Fazia quando tava doente. Chá de laranja, de limão com mel. Deve ser estranho, né? É, porque fica um gostão, né, de mel, né? Comer os filhotinhos da abelha, tudo. Camomila com mel. É, jogou no chão ali. Não adiantou muito, não. Fazer o quê? O que você vai fazer? Uma receita? Desqueceu seu negócio no fogo lá? Esqueceu o bagulho no fogo? Tá fritando, ó. Ele vai comer isso aí depois. Olha lá. É tipo uma panqueca. Tá fazendo uma panqueca, omelete lá. Comendo os filhotinhos da... Olha lá, comendo os filhotinhos da B. Vai comer os filhotinhos da B. Parece cuscuz. Olhando assim, tá parecendo uma panqueca, sei lá. Agonia da boca. Parece que tá bom, hein? É, os filhotinhos comendo as larvinhas, tudo, olha lá, as larvinhas. As abinhas indo pro estrombo. Já tá derrubando tudo. É só isso o vídeo, meu Deus. Não fez uma receita, não fez nada.
E o mel? Aí ele vai beber o mel que ele pegou, colheu ali, pra quê? Aí vai beber. É, matou, mas ele tá comendo ela, os cadáveres das larvas. Matou, mas tá comendo os cadáveres. Deve ter, ele acho que... Ele fez, acho que pra dar um sabor, pra comer quentinho, acho que foi isso. Ih, cara, tá dando revertress ali. Será que dá ruim se ele comer a larva viva? Ah, vai deixar o fogo cedo? Por que não apagou o fogo, filha das unhas? Não, porque o ácido estomacal mata tudo, né? A bichinha cai lá viva, ela morre, né? E aí, deixou o fogo aceso esse mané. Totalmente errado, cara. Você fez errado. Fez errado. Vamos ver aqui agora essa comida indiana aqui. Vamos ver. Eita, aqui o bagulho é louco, hein? Qual será o prato de hoje? Ovo. Chegou o ovo! Tem que ter ovo, tomate, cebola. Olha lá. Paia. Cebola, tem umas horas, cebola roxa. O cara choca. Trabalho triste, hein? O cara até chora ali. Ali Bulubiba. É que é o tempero, né, Jean? Faz parte do tempero, tem que entender. Todo o processo do tempero. Né? Jogou uma porrada fora. Ovo com cebola. Gordura. Esses carrinhos aí com motor de moto. Que isso aí, velho? Isso é como se fosse um hambúrguer. Eles vão fritar como se fosse um hambúrguer. É a gordura aí. Olha lá, era o... Isso aí que é a gordura. Gordura de porco. Que massa doida é essa? Parece massa de pesca. Cebola, tesoura, massa de pesca. Tomate. Uma porrada de tomate.
ficou de noite. Trocou de preparador, porque o cara ficou cansado. Gordura pra caraca. Bom, agora ficou bom. Agora é a hora do ovo. Agora é a hora do ovo. É a hora que a galinha chora. Ovo com esperma de galo. O famoso ovo com esperma de galo. Aquela omelete deliciosa, saborosa, gostosa. Folha de cigarro de artista. Ovo mexido com massa de pesca, cebola e tomate. Fritado na gordura de poico. Muito saboroso. Tem que pôr o pão aí, fi. Pega o pão. Dá aquela chuchada no pão. Aí, ó. O cara já tá preparando a sacola ali. Já tá vendendo. Motoboy já tá levando no iFood. Mais um pouco de gordura. Só mais um pouco, porque colocou pouco. Mais um pouco. Isso. Pra ficar bem saboroso, né? Olha lá. Mais ovo? É o pão agora, acho que é o pão. Pra fritar esse negócio aí, filho. Gordura da bexiga. Comeria não, velho? É comer, cara, e correr. Correr pro banheiro. Vai sair um negócio parecido com isso aí, ó. Na privada lá. Vai sair um negócio parecido. Vixe, as trombetas começou a tocar, velho. É o apocalipse. Olha lá. As trombetas tocou, fi. Mano, é o dia inteiro pra preparar a parada. É, aí, ó. Ó. Saboroso. Ele joga lá, né? Ignorância, né? Pá! Ó. Espera mais um pouquinho. Aí joga. Antes de comer, Jesus já tá chamando. É, pô. Aí põe um queijo, uma raspa de queijo. Ó, flango, ó. As moscas tudo em cima, mano.
todos os temperos da face da terra, joga. Flango vermelho, ó. Flango vermelho. Gordura. Tem que ter gordura. Ah, churrasco, espetinho, ó lá. Ah, esse é aquele tipo Rapidez lá, ó. Diz aí, Jean, tinha coragem de comer isso aí? Molho de alho, ó. Frango. E uma, tipo uma panquequinha. Meu estômago tá embrulhando, putz. Não creio. Iguaria dessa aí. Alguma iguaria dessa. Olha lá. Na revista Game Power, ó. Super Game Power. Revista Herói. Olha lá. Aquele jornal que dá na. Que dá na igreja. Aquele jornal que dá na igreja. Quando você tá passando, eles pedem pra você assinar. E eles dão um jornal. É bem isso aí, meu. Vamos ver agora na... Na Índia não, né, mano? Na Índia é triste, né, mano? Vamos ver aqui, ó, na Coreia. O que vocês acham? Coreia. Ah, Coreia. Coreia é outro nível, né, mano? Olha lá. Todas as maquininhas, tudo limpinho, tudo de luva. Ó. Deixa eu pegar um negócio pra mim tomar ali. Voltei. Eita, poxa. Não faz isso com repolho, né? Sabia não.
essa técnica aí, não sabia não. Eu também gosto, hein? Eu gosto também. Um polinho cozido assim é da hora. A salada também é bom. Mas eu gosto dele cozido. Preparação da boba, hein? Que da hora esse negócio aí? Da hora, né? Ai, muito louco. Pra lavar, né? Da hora esse negocinho aí. Quebrou? Tem que comprar outro, pô, na Shopee. Shopee tem. A Helmas, a Helmas. Agora do boi especial. Molho especial. Ah, mano, açúcar, né? É o molho especial. Aqui é meio doce, esse doce açúcar ele jogou aí. Salitros? Sério? Vixe. Isso é o quê? Ah, isso é picles, né? Picles. Queijo prato. Eu não gosto muito desse queijo aí não, vocês gostam? Você gosta? Vocês gostam desse queijo aí? Eu gosto mais de mussarela, mano. Esse queijo ele nem derrete, cara. E eu fiquei sabendo que esse queijo aí eles põem tipo um plástico. Vai tipo um plástico nesse queijo aí. Ele nem derrete esse queijo. Nossa, essa carne tá com gordura, hein? Olha o tanto de gordura que tem nessa carne. Mano, pensa na gordura que tem essa carne aí. Tá mais branca do que vermelha a carne. É gostoso, né? Gordurinha, mas faz um mal... As bolinhas. Fazia tempo que eu não via, né? As comidas, né? Os vídeos, né? Mó cara, né? Acho que é o primeiro do ano, né? Que eu tô vendo, né? É mó cara que eu não via uns vídeos. Vocês gostam, né? Fala a verdade. Vocês gostam de ver as comidas, não gostam? Eu acho legal, mano. Era toda quinta-feira que eu ficava vendo, né?
lá, jogou a gordura da carne. O da Índia é o mais da hora, os mais engraçados é o da Índia. Os mais da hora é o da Índia. Porque cada coisa que você vê, que... meu Deus. Os da Índia é o mais foda. E aqueles de padaria que tem uns pão lá, os bolos lá da hora. Bacon. Kevin Bacon, né? Tudo gordinho os cara. Tudo gordinho, tanto que eles comem o que eles beliscam aí. Bolinha. Sal. Mais de uma hora de sal. Oxi, é mó passada. Ah, tá. Queimou, hein? Queimando, tá queimando, meu, tá queimando. Pickles, molho especial. Mato. Será que barbecue, molho especial, você encarava, Jana? Eita, três carnes? Poxa. Duas, né? É duas. Não, três? É com três carnes, mano. Parece aquele... Aqueles hambúrguer de foto, né? Quando você vai comprar, assim, da... Do iFood, sei lá. Você vai ver aquele gigantão. Aí quando você compra, chega um fininho, um minúsculo. Esses grandão ignorante, né? Esses grandão aí. Você gosta com salada ou sem salada? Eu prefiro com salada, velho. Olha lá. 30 conto, cada um daquele ali. 30 mil réis, cada um.
meio queimado, hein? Deve ter trocentos pedidos aí por dia. Batata congelada. Batata aí tá meio rústica, não tá? Que isso? Coxa? É coxa de frango? É coxa, nem empanada, né? Um molinho, ó. É, né? E é tudo gordinho eles, ó. Essa aí é pra entrega. Eu quero. Olha lá, Jana, olha lá. Olha lá, só coisa que... Isso aí, se o cara ficar comendo isso aí todo dia... Já era o cara. Uma vez por ano, comer isso aí, beleza. Fui eu que pedi. Olha lá, olha lá. Dá chuchada na batata. Não, a batata é beleza, a batata é da hora. Nossa, eita, pô. É mexicano, né? Comer tanta pimenta assim. Rapaz. Ixi, que é isso, carne? Nossa. Vamos ver só mais esse para encerrar. Ah, mas essas carnes com bagulho doce, mano, eu não gosto não. De vez em quando eles fazem isso aí lá no trabalho lá no restaurante lá. Olha, filé mignon. Filé mignon, mano. Deixa eu ver se é filé mignon mesmo. Tá aparecendo. É filé mignon. Vai limpar aí todinho. Não, isso não é filé mignon, não. Isso é paleta. É paleta. Deixa eu ver direito. Não é filé mignon, sim. Só que tá sem o rabinho. Olha lá, filé mignon. É filé mignon mesmo. Deve ser caro, hein? Deve ser caro demais. É um molho madeira. Um molho madeira agora. Aí, temperando. É com vinho? Isso aí é o que? Chocolate? Aí é chocolate aí.
Chocolate. O cara jogou ali Nutella. O cara jogou Nutella ali. Pozinho de artista. Quer dizer, como é que faz o cigarrinho de artista lá? É o matinho de artista. Mel. Maionese. Que isso? Tropa lá. E aí, Glauzer? Beleza, mano, Glauzer? Sumiu, hein, cara? Como é que você tá, mano? Tá de boa? O Spiro também, faz tempo que ele não cola aqui. Eu não tô conseguindo mais na live do Spiro, mano. Por causa do trabalho. E quando ele tá no sabadão, às vezes quando eu tô em casa no sábado, quando eu não tô trabalhando, eu consigo ver. Tá triste? O que foi, mano? Fica triste não, mano. Não tá vendo a comidinha aí, ó. Fica triste não. Será que vai pôr no forno? Vai jogar no olhão. Oxi, o Akira faleceu? Não acredito, mano. Akira Toriyama, sério? Nossa, mano. Caraca, velho. Não sabia, mano. Nossa, mano. Caraca, mano. Pegou de surpresa agora, hein? Sabia não, mano. Oh, caraca, eu vi um monte de o que eu olhando no celular hoje não apareceu nada. ...68 anos, mano? Sério, cara? Já era Dragon Ball então. Agora ia sair esse Dragon Ball novo aí. Vai ser só esse novo aí também, já era. Anime pode sair o que saiu no mangá do Moro lá e tal. Que tinha supervisão dele, né? O Toyotaro desenhava lá, mas a história toda era do Toriyama. Será que ele fez bastante história pra poder Toyotaro usar? Ou o Toyotaro consegue terminar? Ah, não tô entendendo nada. Ele morreu dia 1 de março. Hoje é dia 8, cara.
Só ver a pública agora. Merda, hein, cara, que merda. É, cara, a gente não é pra sempre, né, cara? Um dia a gente vai também, então. Pelo menos tem o Dragon Ball, né, pra nós assistir aí, o Dragon Ball Z, os filmes. E o mangá tá legal, o mangá, se o Toyotaro conseguir terminar a história e sair o anime, ia ser legal. Mas infelizmente não. Algo novo, né? Mais novo não vai sair mais, né? Então, tem que fazer, né? Eu sempre faço Dragon Ball, né? Mas... triste. Caramba, mano. Agora... desanimou, hein, mano. Desanimou. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui falando. É, cara, morreu mesmo. Os sites gringos aí falando. You, that manga creator. É, só tem só os gringos, né? É, os gringos tá. Graças por tudo, Akira Toriyama, graças Shiro Oda. Ah, gente, eu vou encerrar a live aí, vamos ver o trailer aqui do Dragon Ball. Que isso aí pegou eu de surpresa, hein, mano. Não, fiquei sabendo agora, mano, fiquei sabendo agora. Vamos ver o trailer aqui e depois eu vou encerrar a live, tá bom, gente? Vamos ver aqui o trailer do Dragon Ball, depois eu vou encerrar. Thank you.
esse Dragon Ball tá muito da hora, velho. Tá maluco. Tá muito bom, né, mano? Fiquei triste, mano. Caraca, mano. Dragon Ball é meu anime do coração. Meu anime favorito, velho. Dragon Ball e Rock Show pra mim é... Cê é louco. Mas é... Se a gente tá ficando velho, imagina os nossos ídolos já tão bem velhinhos, né? Mas é isso. Valeu aí, Glanzer. Valeu, Codiwaru, Jana. O Léo, né? Tava por aí também. Marido, o Rick. O Rick também tava no look aí. Valeu, Rick. Valeu, todo mundo. Amanhã tem mais, tá bom, gente? Fiquem com Deus. E eu sempre vou curtir aqui a... Curtir Dragon Ball aqui, a obra do mestre. Né? Valeu, gente. Até a próxima live. Obrigado, hein? Valeu! Vai ficar bem aqui, juventude quer.